Boa noite. Inicia-se nesse momento a audiência pública para tratar do tema Parque Zoológico Quinzinho de Barros, patrimônio da cidade de Sorocaba. Esta audiência foi proposta pelo vereador Fernando Dini, o qual já ocupa a mesa da presidência. Nesse momento também anunciamos a presença do secretário de Relações Institucionais e Metropolitanas, Luiz Henrique Galvão, que ocupará o seu lugar na mesa da presidência, representando o prefeito da cidade, Rodrigo Manga. Também a presença do vereador e segundo vice-presidente da mesa diretora, Fausto Pérez. Por favor, vereador Fausto Pérez. E a presença também da vereadora Fernanda Garcia, que é presidente da Comissão dos Direitos da Criança, Adolescente e Juventude. Essa é a nossa mesa da presidência, que já está composta. E agora nós anunciaremos a mesa estendida, solicitando para que as pessoas que estão sendo nominadas adentrem ao plenário. Presidente do Conselho Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal, Eliane Consorte. Diretora adjunta da OAB Sorocaba, Juliana Mazei. Bióloga, veterinária e educadora ambiental, Maria Cornélia Mergulhão. Arquiteta e urbanista, Solange Maciel. Bióloga, mestranda em ecologia aplicada, Carolina Martins Souto. Professor de ciência, DCE UFSCar, Raul Wallace Amorim Carvalho. Educadora ambiental, Maria Eduarda Fragoso de Oliveira. Estudante de Ciências Biológicas, Gabriel Henrique Pereira. Bruno Minoro Muricava, munícipe. Protetora e ambientalista, Eliete Almeida dos Santos Custódio. Representando o Gamar Grupo de Amparo ao Melhor Amigo do Homem, Jussara Fernandes. Vice-presidente do CONDEMA e também representante da Comissão de Defesa e Direito Animal da OAB Sorocaba, Eduardo Roberto Abdala Santos. Ex-vereador Gabriel Bittencourt. Bióloga Mônica Capitão. Médico veterinário Lázaro Ronaldo Ribeiro Puglia. Presidente do Instituto Caon, ONU Caon. ONG Patas que Salvam, Verusca Miura. Médico veterinário Eric Prestes. Feita a composição da mesa estendida e da mesa da presidência, convidamos todos para, em posição de respeito, cantarmos o hino nacional. Thank you.
símbolo, o lábaro que o sentas estrelado. Bendito o verde louro dessa flâmula, mas o futuro e glória no passado. Mas serves da justiça com a barba forte, terás que o filho teu não foge a lula. Defende que te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras vidas do Brasil, a pátria amada. Os filhos desse só na história, gente, pátria amada, Brasil. Podem sentar-se. Justificativas de ausência do presidente desta Casa de Leis, vereador Cláudio Sorocaba, que cumprimenta o proponente desta audiência pública pela iniciativa, e também dos secretários desta Casa de Leis, nas pessoas da doutora Márcia Pegorelli, secretária legislativa, doutor Jonathan Mena, secretário-geral, doutor Ramon Porto, secretário de Gestão Administrativa, e senhor Fábio Mascarenhas, secretário de Comunicação Institucional. Neste momento, nós gostaríamos de chamar também ao plenário o senhor Renato Proença, líder comunitário da cidade de Sorocaba, e a senhora Daniele Barreto, presidente do PMD, do MDB Mulher. Muito obrigado pela presença. Podem já tomar assento. O nosso querido Diogo Rodrigues já vai encaminhá-los. Também nós, neste momento, anunciamos que já está na mesa da presidência, fazendo parte dos trabalhos, o vereador Ralf, ele que é o idealizador do Hospital Veterinário Gratuito de Osasco e que também participa desta audiência pública na mesa da presidência. Dinâmica de participação. Esta audiência pública terá a seguinte dinâmica. Os participantes aqui da plateia e nas mesas estendidas poderão se manifestar quando o presidente da mesa dos trabalhos, vereador Fernando Dini, conceder a palavra, que se dará logo após a fala dos debatedores nesta noite. Para a distribuição democrática do tempo, teremos 5 minutos aqui na mesa da presidência e para os debatedores, e depois 3 minutos para cada um se manifestar. As inscrições serão feitas com o senhor Leandro. Por favor, senhor Leandro, o senhor pode levantar a mão? O senhor Leandro e a dona Viviane também, que está aqui, são da assessoria do vereador Fernando Dini e farão a inscrição daqueles que queiram fazer uso da palavra. Nós solicitamos a todos para que, por favor, estejam atentos ao tempo, soará um sinal eletrônico para que todos, respeitando o tempo, obviamente, o maior número de pessoas possível poderá participar desta audiência pública. Você que está em casa também pode participar das nossas mídias sociais. Estamos ao vivo agora no YouTube, e lá pelo YouTube você também pode deixar a sua pergunta, a sua colocação, porque a assessoria do vereador Fernando Dini já está acompanhando. Neste momento, ouviremos o presidente desta audiência pública, vereador Fernando Dini, que a partir de agora conduz os trabalhos desta noite. Vereador, boa noite. Boa noite, Anderson Santos, nosso cerimonialista. Bom dia a todos que nos acompanham. De uma maneira muito especial, quero me dirigir aqui à nossa vereadora Fernanda Garcia, que também é uma grande entusiasta pela causa, defende bastante essa causa, entre outras, aqui nessa Casa de Leis. Parabéns, vereadora Fernanda, aqui reconheço publicamente a luta que vem desenvolvendo em prol da proteção animal. Nós não estamos aqui hoje para discutir o favorecimento ou não. Nós estamos aqui hoje como juízes, e como juízes somos imparciais. Todos dessa mesa, nós temos aqui as nossas convicções, temos a clareza das nossas opiniões, mas nesse amplo debate, na Câmara Municipal, aqui é a caixa de ressonância da sociedade. Então, nós estamos aqui em prol da defesa de um animal que está causando uma grande comoção na cidade de Sorocaba e no país. Então, nós estamos aqui para ouvi-los, os prós, os contras, de uma maneira civilizada, de uma maneira organizada. Todos aqui terão direito à fala. Em ato contínuo, vereador Fausto, quero também parabenizá-lo pela sua luta também, por essa causa. Nós estamos aqui já há quase uma década e reconheço aqui publicamente também a sua luta pela causa animal e também pela implantação do nosso hospital veterinário gratuito aqui na nossa cidade. Também o SAMU Animal também vem desenvolvendo um grande trabalho. A Patrulha Animal. Com a mesma alegria, meu amigo, vereador
Ralf, da cidade de Osasco. Seja muito bem-vindo, Ralf. Sorocaba te recebe de braços abertos, sabendo da sua grande liderança e já de uma conquista concretizada, onde, junto com o poder público naquela cidade, o vereador Fausto também esteve presente na inauguração, trouxe já a segunda unidade, duas unidades do Hospital Veterinário gratuito, lá na cidade de Osasco. Uma de baixa complexidade e uma de alta complexidade. Uma de baixa complexidade e uma de alta complexidade. E também trabalha muito no resgate, você vai estar aqui dizendo o seu trabalho, e é muito importante você aqui nessa sessão. Já sei do seu compromisso, você vai ter o direito à fala, no seu horário você está dispensado, tá bom, meu amigo? Obrigado. E com muito respeito, Galvão, secretário de Relações Institucionais, hoje representando a prefeitura, a secretária Samira, ela não pôde estar presente, até porque nós entendemos que a secretária Samira, secretária de governo, e ocupa interinamente esta pasta. Então, acredito que não tínhamos propriedades assim mais aprofundadas para um posicionamento. Então, o secretário está aqui hoje. Seja muito bem-vindo, Galvão. Desfruta de grande respeito, não somente do nosso mandato, mas de toda essa Casa de Leis. E isso demonstra também, o prefeito Manga, leve nosso abraço a ele, o respeito pelas instituições que compõem a nossa democracia. Vereador, então nós vamos fazer o seguinte, então vamos escutar os membros da mesa, e aí a gente abre o debate, repito, de forma respeitosa, de uma maneira civilizada, onde todos terão direito à fala. Infelizmente, o tempo é limitado, senão, vereador Gabriel, nós estaríamos aqui a noite inteira. Então, nós precisamos, mesmo dentro dos 3 minutos, tentar respeitar esse tempo. Quero mandar um grande abraço ao vereador Cristiano Passos, também grande entusiasta da causa, que nos acompanha pela TV Legislativa, não pôde estar presente, mas está nos acompanhando. Um grande abraço ao vereador Cristiano Passos. A palavra está aberta. Vereadora Fernanda, por favor, a tribuna é sua. Bom dia, desculpa, boa noite a todas e todos. Eu gostaria de dizer que esse espaço é extremamente importante para todos e todas que aqui estão, porque nós estamos debatendo a situação não só do Sandro, mas como que está sendo discutida, né? Como que está o zoológico, como que a questão dos animais estão sendo, né? A causa animal está sendo cuidada pela prefeitura. Eu gostaria de dizer que nós acompanhamos essa discussão desde o início, quando fomos procurados por representantes do movimento da causa animal, preocupado com a partida da Raíssa, que foi companheira do Sandro por muitos anos. E daí, quando a gente traz essa discussão, como o Sandro estava, e que a Raíssa até houve uma investigação, porque ela ficou por meses com artrose, né? Com o corpo todo, com uma certa deficiência, e até de que forma que os veterinários deram suporte para a Raíssa, né? E o que combinou aí com a sua morte. Então, acho que tem algumas questões que têm que ser levantadas. Como que ela adoeceu e como que ela foi cuidada nesse espaço? Segundo ponto, como que está a questão do Sandro? Acho que eu acompanhei, aqui também nós temos presente, se eu não me engano, está o pessoal do Santuário dos Elefantes do Brasil, que é em Chapada dos Guimarães, né, no Mato Grosso, onde tem toda uma... todo veterinário, pessoal todo especializado para tratar e discutir sobre a questão dos elefantes. Eu, a princípio, eu questionei, né, porque quando nós participamos até da reunião do Conselho do Meio Ambiente, da qual o Eduardo estava presente, né, alguns membros aqui, a Liana, não lembro, mas, com certeza, o Eduardo, nós conversamos, que é vice-presidente do Conselho Municipal do Meio Ambiente, está presente, importante participação aqui, mas nós conversamos e falamos sobre a questão do Sandro. Queríamos entender o que era melhor, Sandro permanecer em Sorocaba ou ir no espaço onde realmente é dedicado para os elefantes. Porque, a princípio, nós tínhamos essa dúvida. Eu não sou especialista, né, na área veterinária, muito menos específica na área de elefantes,
Mas uma indagação que nós fizemos, o que, que era melhor? E daí nós tivemos o cuidado de ouvir não só as pessoas que estavam no Conselho do Meio Ambiente, mas também ouvir as pessoas que são do santuário. Conhecendo o santuário, vieram especialistas, que nós participamos até de uma reunião online, onde eles fizeram toda uma fala sobre como que seria o cuidado, como que seria o transporte, qual que é o objetivo, quantos elefantes tem lá, qual que é o espaço que o elefante tem para se locomover, né? E daí nós, a partir disso, eu fui convencida pela questão técnica da importância aí da transferência do Sandro. Não só por isso, porque o que estava em discussão seria se Sandro ficaria na Chapada dos Guimarães, no Santuário dos Elefantes, ou se ele iria para o Zoológico do Rio de Janeiro. Não tinha discussão em Sorocaba. Estava fora a hipótese, né? E, para mim, tanto o Zoológico Sorocaba quanto o Zoológico do Rio de Janeiro parece um espaço agressivo. Primeiro, porque nós já tivemos índices, né, da Raíssa, né, que, como ela adoeceu lá dentro. Segundo ponto, o Sandro ser transferido para o Zoológico do Rio de Janeiro, por quê? A quem isso agregaria? Recurso ou troca de favores? Por que, que o Sandro iria ser transferido para um zoológico do Rio de Janeiro? Então, acho que essas questões nos motivaram a também apropriar dessa discussão e fazer com que o mais sensato fosse resolvido. Lembrando que nós, enquanto Câmara Municipal, a gente tem aí o dever não só de fiscalizar, mas de ouvir a população. Segundo, existe também uma recomendação do promotor Orlando Jorge Marum, onde ele indicou aí que fosse feita a transferência, embasado nas questões técnicas. Porque é que, se fôssemos discutir o que, que é melhor, né, com certeza nenhum animal estaria preso. Porque se a gente fosse discutir o que, que era melhor para os animais, eles estariam no seu ambiente natural. O Sandro só está no zoológico porque ele foi apreendido, porque estava no circo. É importante dizer, porque o que nós queremos é que haja um respeito com a natureza. Acho que nós já estamos partindo, né, dessa visão de deixar os animais confinados. Então, é um outro patamar, né, que a gente vem discutindo de evolução, onde o ser humano vem respeitando o meio ambiente, e eu espero que sim, cada vez mais, finalizando, sim, cada vez mais, porque se trata das novas gerações, né, do meio ambiente. E, partindo disso, a gente vem elaborando, vem discutindo a importância... Só completar. Não, pessoal, só um minutinho só. Só um minutinho só. Vamos respeitar a vereadora, ela está finalizando o discurso. E eu só solicito respeito à fala, que todos terão a oportunidade. Obrigada. Acho que o respeito é uma coisa que a gente vem de casa. E acho que é sempre bom. Porque aqui é o momento disso, né? Mas, finalizando, eu gostaria que vocês ouvissem os técnicos e, a partir disso, a gente ter uma postura sensata, porque um elefante não é objeto e não é posse de ninguém. Obrigada. Obrigado, vereadora Fernanda. Obrigado pela... Parabéns pela fala. Pânia. Eu só quero deixar claro que, enquanto tivermos orador, que os nossos integrantes, que nas galerias, não se manifestem, para que a gente possa fazer tudo de uma maneira organizada. Vereador Fausto Pérez, eu quero somente parabenizá-lo e cumprimentá-lo, porque esta audiência pública, ela só foi possível graças à construção feita em dupla. Eu, quando... Eu só quero parabenizar o vereador Fausto Pérez, porque nós construímos juntos essa audiência pública. Então, é só para que a gente possa ter aí a divisão dos louros dessa noite e buscando sempre o que é melhor para o nosso elefante Sandro. Vereador Fausto, tem a palavra. Boa noite a todos e a todas. Parabenizar o Dine aqui por essa audiência pública. Também cumprimentar aqui na mesa meu amigo vereador Ralf Silva, que era do Podemos lá de Osasco e continua na força política lá na causa animal. Parabéns, Ralf, pelo seu trabalho. Cumprimentar a vereadora Fernanda Garcia, cumprimentar o secretário de Relações aqui,
Galvão, cumprimentar a todos aqui na mesa estendida. Em nome do Gabriel Bittencourt, né, ativista também, cumprimentar a todos presentes aqui no nosso plenário da Câmara. Senhoras e senhores, eu também tenho feito uma defesa na causa animal, respeitando todos os posicionamentos. E, como foi citado aqui, pessoal, eu vou abrir a câmera. Quando começou esse debate, houve um grupo de pessoas que a procuraram e ela começou a trabalhar na questão do talvez Vai Sandro. E eu recebi na audiência aqui na Câmara Municipal, sessão ordinária, que foi na quinta-feira retrasada, um grupo de moradores da Vila Aro, que estão também presentes aqui hoje, que vieram com a manifestação do Fica Sandro. Me senti na vontade de lutar pelo direito de ele ficar em Sorocaba. Alguns aspectos pontuais. Hoje. Só um minutinho, senhor. Porque nós vamos alterar. Só um minutinho, senhores. Vou discursar aqui o meu entendimento, o meu conhecimento. Não sei se é o correto, se não é, mas o meu direito de opinar. Fui morador ali da Vila Aro, desde moleque. Morei ao lado do zoológico municipal, quando tinha 7, 8 anos de idade. Já ia no zoológico, Renato, vendia sorvetinho, maçã do amor, biju, vendia ali no zoológico. Não conheço o zoológico desde criança. Eu morei ali do lado, sou cria da Vila Aro. E na minha juventude, depois com meus 13, 14 anos, tive que morar para Assis. E depois retornei para Sorocaba e logo quando retornei, o Sandro já estava no zoológico. Se eu não me engano, o Sandro chegou em 82, aqui no zoológico de Sorocaba. E naquela época, de 79, ali, no zoológico não tinha. Tinha o Sandro de cimento lá no zoológico, onde a gente fazia a recreação no zoológico, que tinha lá o playground para as crianças, tinha aqueles tubos enormes que nós brincávamos de passar embaixo do túnel ali com os nossos amigos e amigas que iam passear no zoológico. Então, eu conheço o zoológico desde criança. Eu sou natural de Sorocaba, nascido e criado aqui, tenho 53 anos de idade. E a ideia que me passa pela cabeça é essa causa justa, a gente amar os animais. Todo mundo está aqui hoje é por um bem único, porque todos nós que estamos aqui queremos o bem do Sandro e o bem melhor para o Sandro. Eu entendo perfeitamente o posicionamento, a luta de todos que estão aqui hoje. A nossa causa, a causa de todos que estão aqui é uma só, é o bem e o melhor para o Sandro. E eu gosto de praticar a justiça naquilo que eu faço aqui na tribuna ou até mesmo nas minhas participações aqui. Como vereador dessa casa, votando pelo melhor da nossa cidade. Scott, então. E eu peguei um amor pelo Sandro também, aqui em Sorocaba, porque eu fui várias e várias vezes no zoológico municipal. Vou lá passear, ver minha família que mora ali na Vila Aro. Hoje eu não moro mais, hoje eu moro na Zona Norte, mas eu tenho meus familiares que ainda moram na Vila Aro e vou sempre passear. Levei meus filhos para conhecer o Sandro, conhecer os outros animais do zoológico. Então é uma paixão assim de amor pela cidade, sabe? Amor e respeito pela cidade de Sorocaba, pelo aquilo que Letícia, nós conquistamos. Você é a favor, você eu não gosto de retrocesso, sabe? Letícia, mas é um carinho enorme que a gente pega. E depois, para ajudar nessa causa, fui conhecer mais a fundo. Desculpa, e no meu bairro, no Paineiras, mora o Lucílio, que foi a pessoa que veio junto com o Sandro lá de Pernambuco para Sorocaba. Ele veio junto, na mesma data, trazendo o Sandro para Sorocaba. E precisa ver como que é feito quando ele chega no zoológico, quando esse animal vê. Você tem a apresentação. Quando o Lucílio vê o Sandro e quando o Sandro vê ele ali, como que fica os dois, são apegados. É coisa linda. Isso foi até tema de reportagem. Eu gostaria, presidente, se pudesse, não sei se a minha assessoria conseguiu pôr o vídeo aí. Conseguiu, Deus, colocar o vídeo lá? Eu tenho dois vídeos para mostrar aqui, que é esse aqui, ó, o Lucílio, que é uma das pessoas que mais conhece o Sandro, que está sofrendo muito por essa situação, que é um dos que mais querem o bem do Sandro. Conhece ele desde quando ele estava no circo e ajudou a trazer ele para Sorocaba, porque lá no circo ele sofria maus tratos, né, para ele aprender. Na época, quando ele era criança, tinha 9 anos, tá? Ajudou a trazer para Sorocaba. Aí está o Lucílio junto com ele. E foi feito algumas outras reportagens com ele, mostrando como que ele era. Só,
Só finalizando, vereador, isso aí, se você puder, vereador, na segunda rodada, a gente coloca o vídeo, se você se permitir. Atendendo. Eu só quero a mesma educação que foi solicitada no início, que seja o exemplo. Entendeu? Senhores, o mesmo objetivo, senhores, nós falamos aqui, a causa é uma só, nós queremos o bem do Sandro, vamos com lealdade aos nossos princípios, tentar fazer uma sessão bem justa para a gente conseguir entrar num debate, no que a gente possa trazer o melhor para ele, tá bom? Obrigado. Obrigado, vereador Fausto. E de antemão, pessoal... Pessoal, vamos só tentar manter o equilíbrio. Vereador Fausto, logo na sequência, não é porque nós temos 5 minutos que ficarão limitados a isso. Nós começamos com 5, abrimos a palavra e depois voltamos de novo para a mesa. Nós temos algumas pessoas no Zoom que não puderam estar presentes e elas estão aqui após a fala de toda a mesa principal. Nós iremos abrir e tentar falar, fazer um rodízio para que todos aqui tenham as mesmas condições. Galvão, por favor, representando o prefeito municipal. Boa noite a todos. Primeiramente, queria parabenizar o vereador Fausto Pérez, o vereador Fernandinho, pela sua audiência. Porque não dá para enviar, não dá tempo. É um vídeo. Quanto infelizmente, tempo de vídeo? O governo tem que salientar que existe uma recomendação do Ministério Público e, na última semana, teve uma ação civil pública do promotor sobre a ida do Santos. Porém, então, o prefeito, desde o primeiro momento, conhecendo o zoológico, sendo aberto ao diálogo, ele sempre esteve à disposição pela permanência do Sandro. Os técnicos da SEMA, Josiane, a Josi, o Fábio, a Josi, que é chefe de divisão do bem-estar animal, o Fábio, que é gestor do zoológico, o doutor André e o Rodrigo, que são veterinários, também são categóricos pela permanência do Sandro na cidade, a qual o prefeito também já externou a sua opinião pela permanência. Mais uma vez, queria justificar a ausência da secretária Samira, mas, como o vereador Fernando Dini já salientou, ela está interinamente, devido ao secretário ter pedido exoneração. Nos próximos dias, acreditamos que deve ter um novo secretário. Mas o mais importante é que nós temos uma recomendação do Ministério Público. Isso tem que ser conversado, ser debatido. Os técnicos, mais uma vez, que devem ser ouvidos, são categóricos. É um elefante que, já com uma idade avançada, chegou no zoológico com 10 anos, vindo do circo, e acreditam que o transporte pode ser letal ao elefante. E assim o prefeito, sempre na legalidade, vai cumprir o que o Ministério Público orientar, mas a prefeitura, junto com a Secretaria de Meio Ambiente, no primeiro momento, é favorável pela permanência do Sandro. Parabéns, secretário. Coisa, por favor, queria agora escutar o nosso vereador de Osasco, Ralph Silva. Não falem no chat a hora que estiver o Zoom no ar. Então, quando um de vocês... Boa noite a todos. Fernando Dini, que está presidindo essa audiência. Aqui eu não posso deixar de parabenizar, Dini, pelo seu trabalho aqui no Sorocaba, não de hoje, mas como legislador, como presidente dessa casa, como foi. E dizer que, na defesa de tantas causas que você faz, Sorocaba está ficando pequeno para você, viu? Em breve, que a gente veja você aí alçando voos maiores. E por que não estando aí representando Sorocaba e região em Brasília, viu? Sucesso, Deus te abençoe e parabéns a você. E agora eu vou falar do vereador Fausto por terem convocado essa audiência pública. Fausto, meu grande amigo também, parabéns pelo seu trabalho aqui na casa, parabéns pela defesa da causa animal. Eu sei que tem vários projetos aqui, a Patrulha Animal, Samu Vet, maior defensor aí do Hospital Veterinário Gratuito, esteve lá na fundação do Hospital Veterinário, na inauguração em Osasco. E a gente trabalha em conjunto aí pela causa. Parabéns pelo seu trabalho. E quero cumprimentar o Galvão, representando o prefeito Manga, a quem eu peço que transmita meu trabalho, a vereadora Fernanda também.
Uma satisfação estar aqui hoje. Vou procurar ser bem, bem breve, até por causa do tempo. Daniel, vou deixar Osasco você só conseguiu o hospital veterinário, as duas unidades do hospital veterinário Manchinha. A um é Manchinha, a unidade 2 não tem nome, devido à morte do cachorro do Carrefour, cachorro Manchinha. Então teve que haver uma tragédia na cidade, que não foi em vão, para a gente conseguir as duas unidades do hospital veterinário. E eu espero, viu, Dini, viu, Fausto, que o Sandro sirva de exemplo para Sorocaba e para toda a região, para que o prefeito Manga, secretário, comece a ver mais pelos animais, comece a ter mais olhos pelos animais. E que em breve a gente tenha aqui a unidade do hospital veterinário gratuito e tem o CETAS também, que é o Centro para os Animais Silvestres, Centro de Triagem para os Animais Silvestres. Eu tenho uma opinião muito séria a respeito do zoológico. Para mim, o zoológico ele tem que ser para os animais que não conseguem mais voltar para a natureza, para esses animais. Eu não entrei no zoológico. Sábado eu estive aqui e eu não entrei no zoológico. Por quê? Porque só o animal que está com risco de extinção, que deve, na minha opinião, estar num zoológico ou num ambiente controlado para que não haja a extinção, e também aquele animal que sofreu algo, uma mutilação, por exemplo, e que não possa realmente voltar para a natureza, ele deve estar no zoológico. Caso contrário, não deve existir zoológico no mundo. O animal, ele nasceu e ele é livre. Ele tem que ser livre. Então, essa é a minha opinião. Então, já fica aqui uma sugestão, e eu tenho certeza que vocês vão acatar, os três vereadores estão aqui, que faça uma lei que nenhum animal em plena condição de saúde vá mais para o zoológico. Até vai chegar um dia que o zoológico de Sorocaba ele vai terminar, ou ele só vai ter o zoológico aqui se houver animais que estejam mutilados, não tenham condições de retornar para a natureza, e animais que estejam em risco de extinção. Então, eu acho que isso é importante. Em relação ao caso do Sandro, eu tenho uma opinião muito interessante. Eu quero aqui parabenizar o Lucílio por ter acompanhado o Sandro lá de Pernambuco para cá e dizer que é uma vitória para o Brasil não ter mais animais no circo. É uma lei federal e isso é muito importante. Agora eu vou dizer o seguinte. Eu só sou a favor. Pessoal, por favor, vamos ouvir o orador. Secretário, o Ministério Público não manda na Prefeitura, o Ministério Público não manda na Câmara. Não é porque eles pediram para sair que o Sandro tem que ir. Pessoal, por favor, pessoal, vamos ter calma, vamos só ouvir o Eu não o quero que o Sandro tenha o mesmo destino do Black. Eu não quero. E eu vou acompanhar. E eu vou acompanhar. A minha questão aqui não é fica ou vai, Sandro. A minha questão é a saúde e o melhor para o Sandro e para todos os animais. Então, não é porque o Ministério Público está pedindo para o Sandro ir que ele tem que ir. Tem que ouvir os biólogos, os veterinários, os tratadores e ver o melhor para o Sandro. O Ministério Público não manda na Prefeitura, não manda na Câmara. A ação civil pública não foi julgada. A magistratura, o Poder Judiciário, que coloque lá peritos judiciais para fazer a perícia e ver qual é o melhor para o Sandro. E não é porque o Ministério Público está fazendo pressão que ele tem que ir embora ou não. Isso não deve ser analisado do dia para a noite, não. Ele está lá há 35 anos. Isso tem que ser respeitado. Quando a gente muda de casa, a gente estranha. Para nós, seres humanos, se adaptarmos, não é fácil. Então, não é assim. O Ministério Público quer que ele vá e tem que ir. Isso tem que ser analisado com muita calma. Não é de uma hora para outra. O Ministério Público, ele não manda. Ele pode até pedir, mas tem que ser analisado com muito cuidado e com muito carinho. Eu estou aqui pelo bem-estar dos animais. E eu quero aqui parabenizar, o SBT está aqui, uma emissora de rede nacional, por estar prestigiando, acompanhando uma questão dos animais. Isso não é fácil da gente ter acompanhamento. Então, parabéns, Gini, parabéns, Gini, Fausto. Daniel, e eu espero que o melhor para o Sandro aconteça. Eu vou acompanhar de perto, tá? E eu espero que o melhor aconteça. E que não seja feito nada goela abaixo, tá? Que seja analisado a saúde do Sandro em primeiro lugar. Respeito pela vida. Viva o Sandro! Obrigado, vereador.
Obrigado, vereador Ralf. Agora só uma situação para que a gente possa... Vamos agora ouvir Daniel Moura. Daniel Moura, que está pelo Zoom. Ele pode iniciar a sua fala, tem 3 minutos para que a gente possa... Pessoal, vamos aqui tentar respeitar. E todos sabem aqui também a minha opinião, mas eu estou aqui hoje para que a gente possa ouvir a todos de uma forma bem civilizada. Agora, Daniel está pelo Zoom. Se identifica, Daniel, pode abrir a palavra. Boa noite, estão me ouvindo? Boa noite. Estamos ouvindo assim. Estamos ouvindo. Legal. Bom, de qualquer forma, boa noite. Meu nome é Daniel Moura, sou biólogo, sou um dos diretores do Santuário de Elefantes Brasil. Agradeço a oportunidade de a gente poder falar um pouco sobre o santuário, que existem muitas divergências, muitas conversas que não podem ser esclarecidas, né? Então, essa é uma oportunidade muito grande, né? Inclusive, gostaria que os deputados e os vereadores e quem estiver presente tiver qualquer objeção em relação ao santuário, estão convidados para ir conhecer o santuário, como é o trabalho do santuário em loco, né? Inclusive para saber sobre como é feito o nosso trabalho. A gente sempre disponibilizou todas as nossas nosso trabalho de uma forma online, né? O dia a dia do santuário, mostrando todos os altos e baixos, né? Porque um trabalho com animais em cativeiro, em situações limitadas, nunca tem só coisas boas. Boa parte é só dificuldade. Então, o pessoal do zoológico, inclusive, sabe disso na carne, literalmente, né? Eu gostaria de passar um vídeo ao mesmo tempo que eu vou falar, né? Que é um pouco sobre a logística e um transporte de elefante, que essa é uma das maiores dúvidas, né? Em relação ao cerâmico. E é o vídeo da Mara, que é da Argentina, ou a equipe técnica do zoológico da Argentina encaminhou a Mara para a gente, identificando o santuário como o único lugar no Brasil que tem, na América do Sul, que tem condições de oferecer o mínimo que um elefante precisa, né? E ela tem idade do santo, viajou 3.300 quilômetros por terra, junto com a equipe técnica, inclusive, do próprio zoológico, né? Vou tentar compartilhar minha tela, e eu não sei se eu vou conseguir. Deixa eu só ver aqui. Bom, acho que eu não vou conseguir, gente, infelizmente. De qualquer forma, o setor de elefantes hoje tem um recinto para 5 elefantes fêmeas asiáticas de 280 mil metros quadrados e um recinto pronto do Sandro, vizinho desse recinto. Esse recinto vai ficar ao lado, existem cercas de proteção de aço, é integrável, não tem como um elefante sair, um elefante entrar na floresta, parque nacional da Chapada dos Guimarães, é super tranquilo manter um elefante dentro dessas áreas. Hoje o recinto do Sandro está em 40 mil metros quadrados, esse recinto está sendo ampliado continuamente até chegar em torno de 500 a 600 mil metros quadrados. A gente vai oferecer autonomia para o Sandro, né? Sempre assistido, mas autonomia alimentar, autonomia de comportamento, autonomia de socialização, que machos, erroneamente, porque a maioria das pessoas falam, machos vivem de uma maneira em comunidade com outros machos, eventualmente com fêmeas. Então eles precisam socializar, mas socializar não vai colocar um elefante dentro de um recinto pequeno e pronto, os elefantes vão ser forçados. A gente precisa de áreas amplas para que eles possam escolher com que eles vão socializar e a hora que eles vão socializar. E isso que a gente oferece para o santuário. Então eles podem socializar com as fêmeas, por uma extensa barreira, né? são os recintos espelhados, né? E eles vão poder socializar quando eles quiserem ou se eles quiserem. Quando a Alexandre teve vida em cativeiro e ele não sabia viver em uma vida selvagem, continua sendo cativeiro, só que proporções de vida livre com autonomia que um elefante precisa. Relevos extintos, coisas que cativeiro inadequado geralmente não oferece, piso duro, isso são os maiores causadores de problemas nas patas dos elefantes, que são as maiores causas de óbito dos elefantes. Só no ano passado, em cativeiro, morreu mais de 102 elefantes. Boa parte disso foi um problema nas patas. Então, esse é um grande problema. Não oferecer condições adequadas para esses animais. Não depende de questões técnicas, de boa vontade, de amor e de condições, só condições técnicas. Precisa de um espaço amplo, um espaço que ofereça a capacidade cognitiva para esses animais, que eles possam escolher o que eles vão fazer e a hora que eles vão fazer. E para tudo isso, a gente precisa fazer o quê? Um treinamento de reforço positivo, um condicionamento operante. Ou seja, sem usar comandos de ciclo, sem usar violência. Então, isso é amplamente usado por grande parte do zoológico, já com várias espécies de animais. A gente treina os animais numa área de proteção, ou seja, existe uma barreira de proteção para que as pessoas
pessoas não têm contato diretamente com o elefante no santuário. Eles são treinados e aos poucos eles vão permitir que a gente acesse as partes dos corpos deles para a gente fazer os tratamentos necessários. Ao mesmo tempo que a gente vai fazer com que os animais socializem. Os seus animais do santuário são visualizados, socializados 24 horas por dia. Então, a gente tem tantas monitoramento de ano, diurno e técnica. Nós demos a tolerância e isso não quer dizer que a sua fala finalizou. Nós vamos abrir a fala para outras pessoas e voltamos posteriormente com você. Tudo bem? Tudo jóia. E nisso eu vou tentar ver como eu faço para compartilhar o meu vídeo, que acabou não dando para compartilhar. Tá bom. Obrigado, viu? Desculpa. Obrigado. Quem senhor é isso, Scott, bem? Também pelo Zoom. Olá, boa tarde. Meu nome é Scott Clays, sou presidente da Santuário da Elefante da Divisão. Primeira coisa, desculpa pelo meu português, eu vou tentar, mas o meu português é ainda bem feio. E, em cima de tudo, todas as pessoas aqui querem o bem-estar da Sandro. Eu entendo perfeitamente todos os lados. Eu trabalhei muito com elefantes do zoológico, do cerco e aqui do Santuário. Eu sou especialista de elefantes, com mais de 35 anos trabalhando com elefantes. Trabalhava com mais de 100 elefantes e faz transporte de mais de 50 elefantes. E elefantes exatamente na mesma situação do Sandro. E ficando no zoológico pequeno e com uma comunidade que adora ele. E com animais que não têm capacidade, têm mais de 50 anos dentro do santuário, desculpa, 50 anos dentro dos zoológicos, e todos os elefantes querem mudar para o santuário, transformar, adaptar rápido. Essa vida é incrível. Quando pessoas pensam isso, quando você, a comunidade, só pensa nisso, tem muitas dúvidas. Eu só tenho 3 minutos aqui, mas estamos abertos para conversar mais. Quando você tem dúvidas, vamos conversar. Porque as dúvidas, a preocupação não está na base da verdade. A verdade é que o transporte de elefantes é bem fácil. Quando você entrar com muito cuidado, quando você escuta problemas, quando você trabalha com uma equipe com muita experiência. E adaptação do Sandro quando ele chegar aqui, imediato. Algumas pessoas já falam que ele não conhece como é sozinho. Essa natureza. Para 50 anos, ele mora no lugar fora da natureza. Agora, nós temos uma oportunidade para transferir ele para um lugar mais natureza. Ainda com muito cuidado dos especialistas. Ainda com pessoas acompanhando ele todos os dias. E também um espaço para Danny já falou isso, com autonomia, com um espaço para explorar. Isso é dois lugares, zoológico e santuário, são incomparável. Incomparável. Todas as datas, todas as verdades, todas as ciências, cientistas, e mostram que o santuário é o melhor lugar para a vida dele. E estamos abertos para a visita, a prefeita, as pessoas da comissão. Vem para aqui. Estamos abertos para mostrar toda essa situação da santuário. Só vocês podem olhar os dois lados e completo. Não só o que vocês estão ouvindo nas redes sociais. Vamos ver, vamos conversar sobre realidade, sobre as verdades. Tá? Eu sei que não tem muito tempo. Na verdade, já finalizou o tempo. Desculpa para o meu português, mas agradeço muito por essa oportunidade. Muito obrigado mais uma vez, senhor Scott, pela sua participação e pelo que traz, viu? Obrigado. Muito, muito obrigado mesmo. Quero aqui parabenizar também a presença da torcida independente que aqui está, que, dentre outras tantas lutas sociais, o trabalho social que faz por Sorocaba também luta pela causa animal em Sorocaba. Parabéns a vocês que aqui representam e representam bem, viu? Quero aqui... A Simone quer passar o tempo dela para o Daniel, que é do Santuário, que ela tem que ter escrito a proposta.
Quero escutar o Fábio. Cadê o Fábio? Por favor. Você quer falar daí? Fábio Alonso, a tribuna é sua. Tem os mesmos 3 minutos, aonde você quiser. Seja bem-vindo também, viu, Fábio? Boa noite a todos. Boa noite, vereadores. Eu sou o Fábio, eu sou o gestor lá do Parque Zoológico. E eu gostaria de iniciar dizendo que nós, o Zoológico, nós estamos visando sempre o bem-estar do Sandro. Então, aqui a gente não está julgando instituição A ou B, também não tá sendo favorecida nenhuma dessas entidades. Tá? Na verdade, por ser um serviço público, uma administração pública, ela está pautada em lei. E quando o Sandro ele passou a fazer parte da lista de excedentes dos animais zoológicos, duas instituições elas se mostraram interessadas nesse animal. Tá? Então, antes de uma análise de mérito, houve uma análise de legalidade quanto à documentação apresentada. E eu não sei dizer quando que o recinto do macho de elefante lá no santuário ficou pronto, mas a época em que a documentação estava sendo analisada, o santuário não apresentou, ele apresentou única e exclusivamente projetos e prospecções desse recinto. Então, a única instituição legalmente que apresentou toda a documentação que estava legalmente enquadrada no que dispõe a nossa lei municipal era, à época, o Rio Zoo. Tá? Então, não houve favorecimento de ninguém, não houve nada. Houve uma análise de legalidade e, em seguida, os técnicos opinaram tecnicamente sobre o assunto. Tá? Com o declínio do Rio Zoo, tá? Antes do declínio do Rio Zoo, houve uma reunião com o Ministério Público, tá? Com o Dr. Marum. Nessa reunião foi uma reunião online, estávamos presentes eu, o secretário da época, Dr. Prieto, a nossa bióloga Luana e a doutora Érica, que acredito que fosse uma representante da nossa Secretaria de Assuntos Jurídicos. E nessa reunião nós apresentamos os fatos que nos levaram a decidir, na época, pela ida do Sandro ao Rio Zoo. Tá? O promotor, na época, ele entendeu, ele acordou com a gente, ele concordou com o nosso posicionamento, e ficamos aguardando um retorno dele para que a gente pudesse dar prosseguimento aos trâmites. Né? Enfim, esse posicionamento ele não chegou até a equipe técnica do Zoo. Depois de um tempo, o Rio Zoo acabou por declinar, e então a gente começou a avaliar a possibilidade do Sandro ir para o santuário. Nesse meio tempo, essa nova gestão, lembrando que o Sandro não ficou velhinho nessa gestão, o Sandro ele já vem velhinho para essa gestão, tá? E essa gestão agora, com um olhar, eles falaram, não, então a gente vai fazer de tudo para tentar manter o animal aqui, e o nosso posicionamento técnico lá do Zoo é, se for possível fazer uma adaptação do recinto para as condições do Sandro, para as condições de idade do Sandro, desculpem, entendemos que um transporte, por mais bem planejado que seja, vai acabar sendo um risco aí, que a gente não precisa passar. Uma vez que o Sandro está há 40 anos no zoológico, é um animal que nunca viveu em natureza, nunca viveu solto, a alimentação sempre foi condicionada, a alimentação sempre muito balanceada e controlada. E esse é o posicionamento técnico do zoológico, tá, gente? Se for possível, se essa gestão entender que há a viabilidade de reformular o nosso recinto e adequar ele às necessidades do Sandro, por estar idoso, por estar velhinho, o nosso posicionamento é que ele fique. Caso não seja possível, o posicionamento técnico é sempre o bem-estar do bicho. Muito obrigado. Obrigado pela postura, Fábio. Obrigado. Pessoal, Raul, por favor, ocupe a tribuna por 3 minutos. Tá, é que todo mundo vai falar. O que nós estamos procurando aqui? Escutar um lado pró e um lado contra, para que a gente possa balancear. Nós escutamos duas pessoas falando do santuário e agora nós precisamos de duas pessoas. Alguém aqui se habilita? Então, vamos para frente. Ana Vasconcelos, Anderson. Por favor. Tá.
Rony, tem 3 minutos. Sei que o tempo é curto, mas... Viu? Eu vou iniciar a minha fala, que vai ser curta, mas objetiva. É que alguém me enviou... Mais perto do microfone. Alguém me enviou uma poesia sobre o Sandro, que eu vou declamar agora. Sandro chegou ainda filhote, veio de um circo itinerante, era um horrível transporte de nosso bebê elefante. Por favor, promotor Dr. Marum, o Sandro não é um animal comum. Vivia ao lado do camelo numa parceria interessante, brincava o tempo todo com a tromba do elefante. Quando fazia aniversário, comemoravam de forma elegante. Era um bolo especial, só com guloseimas de elefante. O tempo foi passando e o elefante foi crescendo. Agora está muito grande e está envelhecendo. Quando for nos deixar, que seja num instante, batendo suas orelhas, que vá para o céu radiante. Então, eu quero falar um assunto paralelo a tudo aqui. Eu, na qualidade de mais velho do que o Sandro, eu já não aguento mais, nos governos que se sucederam, a pretensão de fechar o zoológico. Usam carapuça, armadilha, tipo, mudar o tempo, o tipo de gestão. O que, que é? Santuário é um tipo de gestão. Então, eles querem mudar completamente. Conclusão, a curto prazo, o zoológico não tem mais animais porque foi fechado. Ninguém sabe, a pessoa que se apresentou aqui agora há pouco, não tem noção para que serve um zoológico. Falou que só receber animal doente. Então, vai ser um hospital, não vai ser mais um zoológico. Outra coisa, a gente faz pesquisa de biologia. Veja bem, aqui perto de nós tem o Parque Carlos Botelho. Foi salvo pelo Quinzinho, que nós não deixamos que fizessem a estrada. O Parque Braulio da Silva, nós não deixamos que ele fosse invadido. Inclusive, foi a Nelly, inclusive, que dedou para o juiz que não deixou acontecer. Então, o zoo tem muita coisa a fazer. Agora, fica falando que uma comissão técnica vai julgar o elefante. Eu tenho 50 anos de Sandro, o Sandro é meu irmão. Eu que trouxe ele para o zoológico. Agora, fala em competência. O que esse pessoal tem de maior competência do que a nossa? Sabe, que bobagem. Certo? Então é isso, eu já estou encerrando. O zoológico oferece muito mais coisas do que a gente possa imaginar. Certo? Agora, só uma pequena diferença. O pessoal das entidades ambientalistas aqui analisa pela quantidade de lágrimas. E nós analisamos animal pela quantidade de exames e de técnicas. É isso aí. Obrigado, seu Rony. Agora nós vamos ouvir, está pelo Zoom, Ana Vasconcelos. Boa noite, eu sou Ana Paula de Vasconcelos, advogada do Fórum Nacional de Proteção e Defesa Animal, e venho aqui expor meus argumentos jurídicos sobre a necessidade e a Sandro ser encaminhado para o Santuário dos Elefantes do Brasil no Mato Grosso. Antes de mais nada, nós devemos entender que nós estamos falando de uma vida que teve sua dignidade violada por tantos anos em razão de tanta exploração humana. Nós temos o dever moral com o Sandro de deixá-lo ter seus últimos dias, seus últimos anos de vida de maneira digna. Ele merece conhecer um pouco da liberdade. Ele merece conhecer a natureza que foi tirada quando ele foi colocado em cativeiro. São muitos argumentos aqui prós e contra a permanência ou não do Sandro no zoológico de Sorocaba, mas é importante a gente entender que o Sandro tem a proteção constitucional. Nós já tivemos casos semelhantes ao do Sandro. A elefanta Bambi, que morava em Ribeirão Preto e também foi explorada durante tantos anos, após uma batalha judicial, foi determinada a sua ida para o santuário e a experiência não poderia ser mais positiva. Basta ver o antes e depois daquela elefanta. Basta ver o olhar dela, o brilho dela, ao chegar ao santuário, a poder desfrutar da natureza. Nós também tivemos a experiência mais antiga da elefanta Leite, também através de uma ação civil pública, onde também foi determinada sua ida para o santuário.
eram elefantes tão idosos quanto o Sandro. Todo o transporte foi feito da maneira mais segura e amparada tecnicamente possível. Não foi registrado qualquer incidente. Essas histórias fantasiosas de que ele vai morrer no caminho nada mais são do que argumentos vazios para quem não tem argumentos técnicos para poder tentar segurar o Sandro nesse calabouço que é o zoológico de Sorocaba. Não vamos permitir que o Sandro tenha o mesmo destino da Raíssa, que inclusive também foi fruto de uma ação cautelar do fórum para poder investigar as causas da morte dela e a maneira tão triste que ela teve o seu fim de vida. É, eu vejo que sobre os argumentos jurídicos e técnicos, não há o que se falar na permanência do Sandro no zoológico de Sorocaba. É, nós iremos nos habilitar como assistente de acusação no processo e esperamos que, caso não seja possível resolver isso politicamente, que nem deveria estar sendo mais discutido, uma vez que esse debate já é longo de 2020 e todas as provas já foram trazidas, já foram amplamente discutidas, mas agora, de maneira surpreendente, isso foi trazido novamente, né? A gente tem que entender que cada dia que o Sandro passa no zoológico é um dia mais de sofrimento para ele. Ele não tem tratamento veterinário adequado, ele não tem o acompanhamento que ele precisa. Então, nós devemos ser menos egoístas e mais racionais e entender que o melhor para o Sandro é ainda dentro do santuário. Obrigado e boa noite. Wagner Ávila, por favor. Quero anunciar também que o nosso presidente da casa, Cláudio do Sorocaba 1, está acompanhando a nossa sessão. Parabenizá-lo pelo entendimento de toda a estrutura dessa casa estar disponível para todos nós e também dizer que é um grande entusiasta da causa. Quero também anunciar a chegada da ex-prefeita da cidade de Sorocaba, Jacqueline Coutinho, que aqui está. Bom, boa noite. Primeiro, quero agradecer a oportunidade de estar aqui e defender o Sandro e a permanência dele aqui, porque eu estudei muito o assunto e sempre estudei o comportamento animal por 40 anos. Então, não estou aqui de turismo. Eu viajei 250 quilômetros para defender esse animal, para evitar que ele tenha o mesmo fim que teve o Black. Então, as pessoas... A advogada vem aqui e fala em provas, e não são provas, são opiniões. E cada um aqui tem a sua opinião. Eu trouxe aqui algumas opiniões. A opinião da Yara Barros é que levar o Sandro para o Cerrado não é devolvê-lo à natureza. Não existe, tem gente que não sabe, mas no Cerrado não tem elefante, assim como não tem girafa na Amazônia. Então, essa aqui é a primeira coisa. Depois, a advogada falou de alguns casos e esqueceu de falar da Ramba, que demorou para chegar lá e, depois de 2 meses, ela faleceu. Tá? Então, aqui, ó, os técnicos estão dizendo o seguinte: alto risco a transferência de um animal idoso para essas condições. Outra situação foi o seguinte: o SEMA disse que, depois que os elefantes foram para lá, houve uma recuperação da vegetação e da fauna. Olha, se isso aconteceu, é porque os elefantes não estão usufruindo dos 1.000 hectares. Se eles estivessem usufruindo dos 1.000 hectares, aquilo tinha virado um deserto. Então, se está tendo uma recomposição da fauna e da flora, é porque os animais continuam, sim, limitados. E é justo que eles fiquem limitados, porque eles são idosos. Então, não é uma questão de espaço, é uma questão de manejo, é uma questão de conhecimento técnico. Bom, Wagner, o seu tempo está garantido, viu? Olha, pode parar, pode esperar um pouquinho, ó. O seu tempo fica garantido, viu? Pessoal, bom, olha, é uma indelicadeza, mas tudo bem. Eu trabalho com manejo de animais há 40 anos. E eu tenho como base conhecimento científico e tenho como base as pessoas que trabalham e vivem do trabalho com esses animais e que não precisam a todo momento pedir dinheiro para comprar comida para os animais, pedir dinheiro para fazer o transporte. Se vocês não têm fundos para fazer o que vocês querem fazer, não façam. A minha sugestão final é que a prefeitura invista, sim,
no recinto, na melhoria das condições desse animal e que ele permaneça aqui. Não tem mais o que falar, é isso, tá bom? Muito obrigado, estou à disposição. Obrigado, obrigado. Obrigado, Wagner. Bom, vamos ouvir agora pelo Zoom Letícia. Olá, boa noite a todos. Meu nome é Letícia Filpe, eu falo em nome da ANDA, que é a Agência de Notícias de Direitos Animais. Sou diretora jurídica, sou advogada. O que eu tenho a dizer é o seguinte, como a doutora Ana Paula bem disse, a Constituição Federal proíbe a crueldade contra os animais. E não existe crueldade pior do que tirar a liberdade de um ser senciente. Haja vista que a gente tem, na história da humanidade, o triste fato dos zoológicos humanos que permaneceram na Europa até 1957. Então, tomando por base os zoológicos humanos, em que os humanos eram exibidos, a gente vê o absurdo da coisa. Então, se é imoral expor seres humanos em jaulas, é imoral expor animais em jaulas também. Aqueles humanos que estavam no zoológico da Bélgica até 1957 também envelheceram. E assim que foi considerado imoral a permanência deles e ilegal a permanência deles em zoológicos, eles foram imediatamente colocados em liberdade. Então, não importa a idade do ser senciente, todo ser que tem sentimento e interesse e existência própria merece a liberdade, tem direito à liberdade. Então, eu quero colocar aqui para todos os presentes que a gente inicie uma reflexão sobre a imoralidade de se manter o Sandro no santuário. O que o senhor acabou de falar agora não é verdade. O santuário tem todas as condições de receber animais. Tanto é que o Santuário de Elefantes Brasil é altamente elogiado, inclusive pela Secretaria de Meio Ambiente do Mato Grosso, como sendo um lugar exemplar, inclusive na preservação do meio ambiente. Se existem elefantas no Cerrado Brasileiro hoje, é porque os zoológicos e os circos trouxeram esses animais para o Brasil e aprisionaram esses animais para que eles fossem exibidos para diversão pública. Tá? A lei fala em coleção de animais, a lei e regulamentos zoológicos fala em coleção de animais. Nós não podemos colecionar indivíduos, a gente só pode colecionar coisa. E animal não é coisa, animal é indivíduo. Então, eu quero deixar aqui uma reflexão para todo mundo, porque nos santuários, todos os casos de elefantes que foram para santuários foram bem-sucedidos. Eu não conheço nenhum caso, eu estou há mais de 10 anos na causa animal, eu não conheço nenhum caso de animal transferido para santuário que tenha sido mal-sucedido. Sempre são histórias com finais felizes, ao contrário de animais que permanecem em zoológicos doentes, depressivos, muitas vezes tendo que tomar diazepam e outros remédios antidepressivos, porque o animal não aguenta o confinamento, assim como o ser humano não aguenta o confinamento. Não adianta falar na idade do Sandro. A velhice não é um fato que retira dele o direito à liberdade. E todo animal senciente, humano ou não humano, se adapta perfeitamente à liberdade, porque a liberdade é da essência de todos nós. Essa é a reflexão que eu quero deixar aqui. E eu quero falar que todos os argumentos contra os santuários, em geral, são levianos. Quem critica dessa forma os santuários é porque não conhece um santuário de perto, nunca foi num santuário. Eu gostaria que as pessoas que criticassem fossem num santuário uma obrigado. Vez na vida para saber como é que é. Obrigado, muito Letícia. Obrigado, boa noite a todos. Ótima noite. Nelly? Quero também dizer que quem está nos acompanhando é o ex-secretário do Meio Ambiente, Dr. Prieto, que também nos acompanha. Quero mandar um grande abraço a ele.
Pessoal, vamos ouvir a Nelly. Pessoal, o pessoal do Fica Sandro, do Vai Embora Sandro, por favor, vamos ouvir. E daí, até porque, às vezes, eu estou tentando pegar argumentos de outras pessoas que falaram e a gente não consegue. Então, vamos ouvir, depois, no final, a gente se manifesta, por favor. Eu só queria... Já começou? Não. Eu só queria dizer, ó, é verdade, falaram para mim, viu, Dini, que eu podia falar 10 minutos. Eu me preparei, realmente. Vou pular um monte de coisa e vou tentar fazer o mais rápido possível. Vocês desculpem até. Mas se você quiser, depois você fala de novo, tá, Nelly? Mas aí eu posso falar disso? Porque eu preparei uma sequência. Então, mas agora os 3 minutos, depois a gente passa mais 3 minutos para você. Ah, é? Daí eu posso usar aqui. Olha, já estou contando, pelo amor de Deus. Pronto. Então, vamos zerar de novo, Diogo? Pera vamos voltar. Espera aí. E tem 3... Bom, só para falar uma coisa que eu acho muito importante, por favor. Eu queria dizer que aqui a gente não está falando de um elefante jovem que foi tirado da natureza. Lógico, pode ter sido o caso, mas nós estamos falando de um indivíduo. Eu também sou totalmente contra tirar bicho da natureza, levar para o zoológico ou levar para o santuário. Mas nós estamos falando de um indivíduo que tem a parte genética pronta. Ai, gente. Tem a parte genética. E, ó, por favor, olhem para mim. O Sandro... Ah, gente, não dá para falar assim. Viu? O Sandro tem uma história de vida. O Sandro, indivíduo. Nós não estamos falando de qualquer um. Então, vamos lá. Como que o Sandro, indivíduo, é? Lembrar que tudo que eu vou falar aqui tem base científica. Eu não estou falando assim que ele vive em jaula, ai, que ele vai se sentir bem, que ele vai ficar triste. Eu estou me baseando em estudos que aconteceram. Uma coisa importante sobre espaço, a Solange vai falar, que o Sandro obedece toda a parte legal sobre tamanho de espaço físico. Lógico que quanto melhor, talvez seja bom, mas lembrar que o mais importante no espaço não é o tamanho dele, mas é a interação que ele tem com o espaço. Eu vi hoje o filme do santuário, é lindo por cima mesmo, é lógico, é um santuário, um cerrado. Mas o meu sítio visto por cima no Google Maps, no Google Earth, também é lindo. Vai ver lá embaixo, a gente tem problemas. Meu filho interage só num espacinho que ele gosta, que é o computador. Então, é muito importante o enriquecimento ambiental e tudo que a gente faz dentro desse espaço. Outra coisa, falar que a nossa equipe não é qualificada é um desrespeito. Nós temos pessoas que conhecem, não é elefantes há 40 anos, é também, mas conhecem o Sandro, nosso indivíduo, que não deve ir para lá. Outros animais a gente pode discutir, mas o Sandro não. Outra coisa importante, o Sandro é um animal senciente. Então, ele tem um amor muito grande pelos tratadores, pelos veterinários. Alguém viu aí a forma com que ele veio aqui, a pessoa, etc. Ele se sente longe dessas pessoas, ele se sente mal. Ele interage, ele tem imprint com um dos tratadores. Então, não é tão simples assim, é só a senciente vai para lá, solta que ele fica feliz. Bom, sempre foi criado por humanos. Não vou falar dessa parte, porque não vai dar tempo. Riscos que eu acho que pode ter o mantenedouro. Uma vez solto, eu sei que ele vai viver não sei quantos anos lá, num lugar menorzinho, depois vai ser solto, não sei muito bem. Uma vez solto no ambiente, eu acho muito difícil você pegar o bicho para examinar. Eu soube de uma elefanta que morreu lá por intoxicação. Pode ser planta tóxica, né? Como é que você segura? O bicho está solto? O bicho está solto, como é que você pega depois para você examinar? Bom, olha, eu vou falar, eu não duvido que o santuário faça, um transporte de qualidade. Eu não estou duvidando. Só que eu estou falando do nosso Sandro. O nosso Sandro tem 55 anos e... Olha, é assim que a pata do Sandro vai no transporte. Pode ser bom, mas é o estresse. A EZA fala que as 4 patas do elefante vão ser em... Bom, então depois você justifica com a EZA, que é a Associação Europeia de Zoológicos, que, por sinal, o Scott ajudou e segue isso tudo. É assim que ele vai. Quando chegar lá, ele vai ser carregado com guincho, etc. Depois de 40 anos no zoo, sim, igual a qualquer pessoa, já que ele é senciente, ele vai chegar e falar onde eu estou.
Por favor, eu você não. Quer que eu vai, pegue? Vai ter sua, é? Você vai ter sua fala. Depois você fala. Vai ter sua fala. Oi? Bom, eu vou querer um tempo você a mais por causa fala. Disso. Vou querer um tempo a mas mais. Mas para finalizar, Nelly, só para finalizar, para que a gente possa, na segunda rodada, ter você. Tá bom. Só uma coisa. Além disso, no santuário, sem querer ter vindo, ele é sujeito a fenômenos estocásticos. Esses dois artigos aí, ó, prefeito da Chapada dos Guimarães se diz preocupado com o fogo chegando no santuário. São duas vezes que a queimada no Cerrado chega próximo até lá. Se o Sandro ver, ele vai ficar maluco. Bom, não podia. Obrigado, falar, Nelly. Mas primeiro você vai ter a oportunidade. E depois pelas interrupções. Vai ter. Parabéns, viu? Bom. Pessoal, ó. Eu acredito que, pelo andar, nós não teremos a oportunidade de falar todos sem pelo tempo. Então, eu vou abrir para as pessoas falarem, darem somente a sua opinião, não dissertarem sobre o assunto. Vamos tentar respeitar a democracia com a oportunidade de todos falarem. Daqui 10 minutos, o vereador Fausto vai presidir essa sessão. Nós estamos dividindo. Então, com o aval de vocês, nós vamos ter um minuto para que todos aqui possam falar e a gente volta, vereadora Fernanda. Tá? Não, só para que a gente... E a gente vai ter uma tolerância, vereadora. Nós vamos ter uma tolerância. E vou abrir o microfone agora de todos para que todos possam se identificar e fazer a sua rápida explanação. Vereador, eu acredito que um minuto não dá, e para muitos, meia hora não dá. Então, qual que é a justiça? Nós fizemos aqui metade das pessoas contra e metade das pessoas a favor. Então, nós equilibramos. Então, tá, então, não, se você fizer, Jussara, a conta, 3 minutos cada um, todos que estão inscritos, vai acabar meia-noite. Então, vereador, esta é a determinação que nós estamos colocando, mesmo que de forma injusta, para que todos possam falar de uma maneira rápida. Aqui na mesa estendida, todos vão querer falar? Então, tudo bem. Então, pode falar e se identificar. Oi. Tem um minuto. Boa noite a todos. Meus cumprimentos, Fernando Dini, vereador Fausto Pérez, vereadora Fernanda Garcia, secretário Galvão. Como só tem um minuto também, eu estou falando como vice-presidente do Conselho do Meio Ambiente de Sorocaba e como presidente da Comissão de Direito e Defesa dos Animais. A gente vem acompanhando, a Fernanda Garcia falou no começo sobre a questão da transferência ou não, né? Primeiramente ia para o Bioparque no Rio, enfim. Eu me adentrei no processo administrativo para que pudesse, porque o Conselho é um órgão deliberativo, consultivo e deliberativo da Prefeitura. Então, um documento que foi anexado aos autos, a gente ponderou, né, as questões e o Santuário dos Elefantes, eles fizeram uma apresentação que nos convenceu, né? Tanto aqui eu coloco que o Elefante Santo poderia ser também muito bem alocado aqui, se fosse o caso, mas teria recursos, só já vou finalizar, teriam esses recursos já disponíveis? Quanto tempo isso demorará? Então, acho que não dá para perder muito tempo. Infelizmente, nós chegamos nessa situação de ter esse embate. É triste ver as pessoas assim se degladiando aqui atrás, quando temos que pensar no bem-estar animal. Então, e só para finalizar, então, as advogadas já falaram, o direito ele acompanha o que a sociedade pensa e a evolução, né, dos costumes e tudo. E é um caminho sem volta. O direito ao animal antigamente nem era cogitado, não é matéria de faculdade, nada, mas atualmente são diversas decisões, eu não vou falar aqui, que os animais são considerados sujeitos de direitos.
Tá? Então é por isso que a gente busca os direitos dos animais e é o bem-estar do Sandro. Tá? Independente de onde seja o destino dele, a gente vai estar acompanhando legalmente e com o maior afinco possível. Muito obrigado. Parabéns. Boa noite. Sou Eliane, do Conselho Municipal de Proteção Animal. Desculpa, Nelly, eu te interrompi, sim, porque a gente não pode ficar achando que os achismos e as mentiras têm que prevalecer. Ontem teve uma manifestação lá no zoológico. Nós temos um vídeo onde as pessoas que estavam lá mentiam. Mentiam sobre a morte do Black, mentiam sobre o Sandro, que o Sandro iria amarrado, que o Sandro ia isso e aquilo. Isso que você mostrou não é verdade. Nós temos aqui todo o material que o santuário mandou, da caixa, do local de cambiamento, do centro veterinário, enfim, todas as informações necessárias nós temos. Então, antes de vocês criticarem, façam o que eles falaram. Vão até lá, conheçam o santuário, para depois tirar as deduções. A nossa luta vai ser para o bem-estar do Sandro, ou aqui ou lá. Se for aqui, vai ter que mudar ele de lugar, sim, porque não tem dinheiro para reformar um canil, vai ter dinheiro para fazer um local para o elefante? Ah, por favor. E outra coisa que eu quero manifestar, que essa nova gestão está sendo uma vergonha para a causa animal. Quer que chame ela? Sim. A Vânia está on Zoom e todas as pessoas que estiveram no Zoom, a vereadora Fernanda aqui, ela salientou, falaram 3 minutos. Então, ela tem direito a 3 minutos. Boa noite. Eu queria muito agradecer a oportunidade de estar me manifestando aqui. Meu nome é Vânia Plaza Nunes, eu sou médica veterinária há 40 anos. E sou diretora técnica do Fórum Nacional de Proteção e Defesa Animal. Eu gostaria de começar minha fala aqui com uma frase do professor Donald Blum, que é considerado o pai do ensino da ciência do bem-estar animal da Universidade de Cambridge, onde ele diz que a maior parte dos problemas de bem-estar dos animais está justamente nas práticas culturais equivocadas que as pessoas querem manter em relação aos procedimentos que elas têm com seus animais. Como várias pessoas já disseram aqui, os animais são seres sencientes, eles têm capacidade de ter sentimentos positivos e negativos, alegria, tristeza, experienciar situações de angústia, situações de contentamento, mas, acima de tudo, nós precisamos entender que os elefantes estão numa classificação muito avançada na questão da consciência animal. Então, eles são animais que têm noção de percepção de si mesmo. Quando a gente diz que um animal silvestre não é capaz de se adaptar a um novo ambiente e um ambiente favorável a ele, a gente está mentindo. Eu tenho especialização em diferentes áreas de comportamento, bem-estar animal e uma grande experiência com isso. E independente da espécie que a gente estiver falando, a gente tem que, se gosta de um animal, pensar nele e não naquilo que é conveniente para nós. Eu vi que muitas pessoas têm carinho, têm amor, gostam do Sandro, mas infelizmente se confundem naquilo que é bom para o Sandro ou aquilo que é bom para as pessoas. Quando as pessoas falam assim, não, o animal vai preso, vai amarrado. Não, ele não vai preso, ele não vai amarrado. Ele tem que passar por um período de adaptação, tanto para o início da viagem, quanto quando ele chegar, ele vai passar por esse período de adaptação, né? Eu acho que é difícil a gente aceitar que a sociedade muda e o conhecimento científico cada vez mais nos coloca numa situação de que temos que olhar e saber que nós não estamos fazendo as coisas certas pelos animais há muito tempo. Então, eu acho que aqueles que gostam do Sandro deviam refletir o seguinte: bom, ele veio de um ambiente horrível, que é um ambiente de circo. Ele enfrentou uma grande viagem e chegou no zoológico de Sorocaba, há muito tempo atrás. Naquele momento, era infinitamente melhor a situação dele no zoológico do que era no circo. Só que as coisas mudam. O tempo evolui, o conhecimento científico traz para nós uma série de questões. Os animais têm alta capacidade adaptativa, eles têm necessidades únicas, eles têm capacidade de mudar e se sentir muito melhor num ambiente mais adequado e muito mais próximo àquilo que eles estavam
estavam habituados ao ambiente natural de vida deles, aquilo que fez com que eles evoluíssem centenas, milhares de anos para chegar até os dias de hoje. Ter capacidade de andar, de ter convívio social, de estabelecer relações sociais com outros indivíduos da mesma espécie. O Daniel bem falou, ele tem um recinto para ele, um recinto que vai estar constantemente sendo alterado até que tenha um espaço mais adequado, conviver com outros indivíduos da mesma espécie. Se a gente se colocasse nesse momento no lugar dele, será que era melhor a gente viver sozinho num ambiente único, onde as pessoas passassem e me admirassem, ou eu gostaria mais de estar num ambiente onde tivesse outras pessoas com quem eu pudesse interagir. Né? Então, a gente precisa muitas vezes se colocar no lugar do outro. Obrigado. Eu achei interessante que um senhor que esteve aqui agora há pouco, eu não vou me recordar o nome, ele falou o seguinte, no Cerrado não é lugar de elefante, e nem na Amazônia de girafa. Então, eu queria que vocês pensassem, será que no zoológico, em muitos zoológicos que tem por aí, é lugar da gente ter tantos animais silvestres que não fazem parte da nossa fauna? Obrigado pela gentileza. Só terminar. Obrigado mais uma vez. Renato Proença. Agradecer a oportunidade. Boa noite, boa noite a todos. Obrigado pela oportunidade de falar. Fiz uma pesquisa muito rápida aqui no Google. Quanto custa... Por favor, se apresentar, Renato. Bom, eu sou Renato Proença, sou líder comunitário da Zona Leste, sou morador ali da Vila Coloral, muito próximo do zoológico. E eu sou totalmente contra a saída do Sandro do zoológico. A expectativa de eu terminar de falar. Fiz uma pesquisa rápida aqui no Google, falando sobre quanto custa o transporte de um animal elefante para o santuário. E aqui não fala o valor, mas fala que para preparar o recinto lá fica 1 milhão e 700 mil. Da onde que vem esse dinheiro? Mas então, precisa ter... Mas o santuário só quer o elefante lá. Então, por que não ajuda a construir um lugar melhor aqui em Sorocaba? Isso está sendo muito radical. Não, tem que ser lá. Se não for lá, não é lugar nenhum. Poxa vida, isso não é democracia. Isso não é democracia. Não, então, eu não sou técnico, eu não entendo de elefante, mas eu entendo, sim, de dinheiro público doado para essas coisas. Né? Disso eu entendo. Agora, de elefante eu não entendo nada. Mas de ONG que recebe dinheiro público, quanto custa esse monte de profissional que apareceu aí, que ganha salário do santuário? Ou não? Ou estou enganado? Joia. Ou estou falando bobagem? Joia. Obrigado, Renato. Obrigado, viu? Obrigado pela oportunidade de falar. Obrigado, Renato. Eu quero convidar a ex-prefeita Jaqueline Coutinho para que faça parte da mesa principal. A ex-prefeita Jaqueline, para que faça parte, seja bem-vinda. Bom, vamos na sequência agora. Vamos, Renato, o nome da moça. Solange, por favor, tem um minuto. Então, boa noite, eu sou... Meu nome é Solange Marques. Hã? Não entendi. Pode falar no microfone. É um minuto. Então, eu preparei slides, eu sou arquiteta e urbanista, eu iria falar sobre a revitalização do Zoológico de Sorocaba e sobre marco referencial urbano. Agora, em um minuto, é muito rápido, só a única coisa que eu posso falar é que, sim, foi investido... fica Sandro, com certeza. E foram... Na época da revitalização, foi investido muito trabalho, muito estudo, e foi realmente muito grande. Foram 2 anos de projeto, 2 anos de obras, e agora seria muito mais fácil. A gente ficou até 2015, a mesma equipe de arquitetos, engenheiros, com a consultoria de veterinários e biólogos, que são os que entendem, né, do assunto. Seria muito mais fácil só um plano de recuperação pontual, algumas reformas pontuais,
O recinto do Sandro atende totalmente às normas, a normativa IBAMA 2015, mas pode ser melhorado, não tem dúvida nenhuma, mas não justifica, não tem justificativa legal para a retirada dele. Outra coisa sobre o patrimônio cultural, a lei... Pode, então, pode é só isso mesmo. Pode complementar. É, a lei que determinou o zoológico como patrimônio cultural imaterial, o que, que é? Não foi preservada as edificações. O que foi preservado são as atividades culturais e educativas que acontecem lá. Então, por lei, não pode ser proibida a entrada de público, não pode ser proibidas os cursos, as visitas monitoradas, e nem a retirada dos animais, porque o zoológico só tem essas atividades culturais e educativas por causa dos animais. As pesquisas, a reintrodução na natureza, um monte de coisa que é feito é por causa dos animais. Então, essa é a minha opinião. Obrigado. Que seja utilizada a lei, que é um mecanismo do governo defender o zoológico. Obrigado. Inclusive, a lei que colocou como patrimônio cultural material é de minha autoria. Eu quero chamar agora, da nossa galeria, Guilherme Augusto. Aí no microfone, Guilherme, está aberto. Tem um minuto. Pegou? Oi. Eu sou o Guilherme, médico veterinário, também sou funcionário da SEMA. Vou falar rapidamente. Hoje eu vejo aqui, nessa noite, uma noite de incoerência. O mesmo pessoal que é contra o transporte aéreo de animais está querendo que o Sandro seja encaixotado e levado para outro local. O pessoal que é contrário do castra e solta, é contrário a castra e solta, hoje está falando de contra o animal ficar aprisionado. Só que tem canis lotados com cães em condições péssimas, precárias, e ninguém fala nada. Tá? O pessoal esqueceu da morte do Black. Né? O pessoal esqueceu da morte da Ramba, que morreu no santuário 2 meses depois que chegou lá. Tá? O pessoal que diz que está preocupado com o Sandro, mas esquece que a expectativa de vida do elefante na natureza, em liberdade, é bem menor. Ele já passou a expectativa no zoológico, tá? Falando do bem-estar do Sandro em relação à alimentação, mas no próprio site do santuário, ele se alimenta com Fruit Loops, cereal de humano. Tá lá no site do santuário, tá? E é isso aí. Obrigado, obrigado, doutor. Kátia Regina, que se inscreveu também na galeria. Kátia Regina. Ó, pessoal, só para deixar claro, os trabalhos a partir desse momento, eles serão conduzidos pelo vereador Fausto Pérez, irei acompanhar. Nós aqui fizemos audiência pública de uma maneira conjunta e agora a segunda parte será conduzida pelo vereador Fausto Pérez. Ó, Faustão. Obrigado, presidente Dini, por essa oportunidade de estar presidindo aqui. Senhores, vou pedir a colaboração de todos aí, um pouquinho de silêncio, para que a gente possa ouvir mais os outros participantes dessa audiência, para nós darmos sequência aqui. A senhora abriu a mão da sua fala? Vai falar mais? Se aproxime o microfone, por favor. A senhora tem o mesmo tempo que outros tiveram para falar. Pode falar, fique à vontade. Boa noite. Eu sou a Kátia, educadora, diretora de creche, 31 anos, trabalhei na prefeitura de Sorocaba, fui formada, né, como tantos outros professores da rede pública de Sorocaba, através dos cursos do zoológico, né, e da educação ambiental. Levamos centenas e centenas de crianças para o contato com o zoológico, com os animais,
né? E trabalhamos, sim, sobre a fauna silvestre brasileira, a preservação ambiental. O zoológico realizou e realiza um trabalho importante, certo? Como muitas outras pessoas também. Só que acho que a gente tem que unir forças. E o Black morreu num santuário. Obrigado, Cátia. Esse daqui é o Rafael e a Verusca. Senhor, foi falado duas pessoas lá do público. Bom, a ex-prefeita Jaqueline também tem a palavra. Pode ocupar a tribuna. Senhores, por gentileza, silêncio, senhores. Vamos ouvir aqui mais um... Vamos ouvir mais 3 minutos. Vamos ouvir mais aqui, ó, a vice-prefeita falando também. Pessoal, respeito a todos, pessoal, aí. Pessoal, eu estou clamando a vocês para a boa educação que eu sei que todos têm e que tiveram através de sua família. E peço que respeitem uns aos outros, principalmente essa Casa de Leis, que propiciou essa audiência pública através da ação dos nobres vereadores, para que a gente possa exercer a nossa cidadania dentro do espírito democrático de direito. Eu vou ser muito rápida. Entendam, eu prezo todos vocês, eu acho que vocês estão dentro do direito constitucional, legal e democrático de se manifestarem. Mas o façam de forma civilizada, educada e respeitosa, por gentileza. Bem, eu vou passar para vocês uma notícia, nós já estamos divulgando paulatinamente. Hoje, Sorocaba tem um grupo voluntário denominado Defensoria Animal. Esse grupo voluntário está se constituindo legalmente em uma associação. E qual é o escopo, o objetivo desse grupo? É respaldar os instrumentos legais, as instituições, Ministério Público, Polícia Civil, Polícia Militar, GCM, Secretaria de Meio Ambiente, todos os órgãos que lidam com a fauna, com o meio ambiente, entendendo aí os animais que estão inseridos na questão ambiental. Nós vamos fazer aquilo que todos vocês, eu sei que reclamam, e é uma realidade, que muitos animais ficam em situação de abandono, maus tratos e outros ilícitos, e não tem do poder público, dos órgãos competentes, a vez e a voz, já que não tem personalidade jurídica. Personalidade jurídica eles não têm, mas vão ter voz, eles vão ter vez, porque nós, do nosso grupo Defensoria Animal, nós estaremos acompanhando par e passo todas as ações das polícias, por gentileza. Livro não está sendo falado nesse momento, tem local adequado para isso, por gentileza, sejam educados, certo? Por gentileza. Mas não estou me reportando a quem não tem educação, estou me reportando às pessoas civilizadas. Entendam que a Defensoria Animal vai estar funcionando em Sorocaba, já entramos em contato com o Ministério Público, estaremos atuando dentro do princípio da legalidade, da dignidade, do respeito, e é essa a nossa função. Defensoria Animal, grupo voluntário, com associação a ser instituída, ela vai prezar pelo respeito, dignidade e fiscalização para que os direitos dos animais sejam realmente concretizados em todas as instâncias de controle. Respeito a todos, entendam, a Defensoria Animal, para finalizar, porque eu não quero me estender e todos têm um momento. Pessoal, isso vamos é falta de educação e de civilidade. Mas tudo bem, a gente entende. Bem, só terminando. A Defensoria Animal, ela
entende, assim como o Ministério Público, que o nosso objetivo é não falar fica Sandro, nem falar vai Sandro, mas sim prezar pela saúde física, psíquica, dignidade, respeito do animal. O que for melhor vai ser decidido na ação civil pública. Ação civil pública. Não adianta polemizar. A ação civil pública, através do judiciário, é que definirá o destino do elefante. Muito obrigada. Tá certo, obrigado. Vai falar agora Rafael de Oliveira. É isso? Bom, vamos dar a sequência, então, como estava sendo feito aqui nas mesas. Quem da mesa que vai falar? Sua mesa aí, deixa eu ver. Está aberto o microfone. Boa noite. Eu tinha feito uma apresentação, vou fazer de uma forma resumida, que um dos pontos que foram levantados sobre a questão da ida do elefante Sandro é que a visitação no zoológico de Sorocaba seria um fator negativo no comportamento e no bem-estar desse animal. Diversos estudos de associações de zoológicos e aquários internacionais mostram que, assim como vocês alegam que o elefante tem uma complexidade no córtex cerebral, não necessariamente o contato humano é uma coisa ruim para esse animal. Existem pesquisas que indicam que um contato bem induzido com os visitantes dentro de um zoológico podem diminuir o que a gente chama de estereotipia, que é um dos princípios de comportamento que indicam que um animal está passando por um estresse. Então, eu acho importante, a gente sabe o valor, eu como educadora, como bióloga, sei o valor que o Sandro tem como um animal para a educação, mas também destaco a importância de uma visitação bem conduzida, né, consegue trazer melhorias, inclusive com alimentação, com contato, e que esses animais realmente apresentam melhoria quando os visitantes de um zoológico são bem conduzidos para a causa. Tá? Então, é um ponto que eu queria destacar para vocês. E gostaria de entender também, né, que a gente fizesse um estudo. Será que realmente o Sandro sofre com a visitação dos outros Sorocaba? Não tem estudo sobre isso. Então, acho importante a gente falar sobre o Sandro como indivíduo. Tá bom? Boa noite. Muito bem. Vou passar para o lado aqui da mesa esquerda. Você está na mesa do Dini, né? Está aberto. Boa noite. Bom, o que a gente está vendo aqui, pelos argumentos, são dois pesos e duas medidas. Eu sou Jussara Fernandes, sou presidente da ONG Gamá e realizo um trabalho de ativismo pelos direitos dos animais há 16 anos aqui na cidade. Então, o que a gente está vendo aqui são dois pesos e duas medidas. Né? Várias pessoas falaram que animais morreram no santuário. O animal não vira imortal de ele entrar no santuário, né, gente? E quando ele morre no zoológico, é porque deu o tempo de vida dele. Então, a gente também precisa tomar cuidado com essas coisas que a gente está falando. Em pleno... Gente, pelo amor de Deus, tenham educação! Não sabe. Em pleno 2022, a gente discutir rodeio, a gente discutir zoológico, tem alguma coisa errada, né? Tem alguma coisa errada nesse ponto. Eu não tenho dúvida, e nós respeitamos, eu respeito, tenho certeza que todos os ativistas respeitam, os biólogos, os veterinários e os profissionais do zoológico. Nós nunca falamos mal do zoológico. Bom, toda vez que eu for interrompida, eu vou parar de falar, porque eu quero que eles me ouçam. Bom, então, não é essa a questão. Agora, com todo o cuidado, com toda a atenção, o que nós entendemos é que negar ao Sandro o direito de viver num ambiente amplo, e a gente sabe que elefantes, se tiverem oportunidade, eles caminham quilômetros, onde ele possa se reconhecer como elefante, como ser da sua espécie, explorar o lugar,
sem ouvir e sem conhecer o trabalho do santuário é um egoísmo. Não são todos os animais que têm essa oportunidade. O Sandro está tendo essa oportunidade. Agora, achar que ele vai morrer no transporte sem ignorando o plano de transporte que está no processo e que foi avaliado pelo Ministério Público... Sim, Ministério Público é um órgão extremamente sério e fiscal da lei. Então, a gente tem que tomar cuidado também quando fala do Ministério Público, né? E o santuário tem especialistas... Pessoal, preciso que vocês façam um pouquinho de silêncio. Ela terminar aqui, para mim chamar outra pessoa para falar. Vamos vir mais duas pessoas depois, para a gente ir até para o final da nossa audiência. No santuário existem especialistas em elefantes. Então, a gente negar essa oportunidade para o Sandro... É muita maldade, não é nem egoísmo, já é maldade. O Ministério Público fez a recomendação, que já não foi atendida pela Prefeitura, então hoje é uma ação civil pública. Isso vai ser decidido na Justiça, né? E a gente tem muita confiança no que vem dessa decisão judicial. O que a gente tem aqui é um ato político, né? E eu não tenho como não deixar de registrar que o pior de tudo isso... O pior de tudo isso, o que a gente vê, é que tem agentes políticos que estão ou que estiveram à frente da prefeitura e dessa casa legislativa e que tiveram poder de melhorar o recinto do Sandro ou que tiveram oportunidade de mandá-lo para um santuário e não fizeram. E agora estão usando o Sandro politicamente. É isso. Da mesa aqui, quem que vai falar? Luiz Fernando? O Luiz Fernando, então, vai falar. Vou ouvir mais dois a favor e dois contra, para digamos que desse jeito, para a gente partir para finalizar aqui a audiência. Você está na mesa aí do Ítalo, né? Valeu, cara, obrigado. Está aberto o seu microfone. Pessoal, na figura do presidente dessa sessão, nobre vereador Fernando Dini e o Fausto Pérez, eu gostaria de agradecer, de saudar a todos com boa noite. Pessoal, eu estou aqui hoje, todos já sabem a respeito do meu posicionamento. Eu sou 100% Fica Sandro. Pessoal, tem uma pergunta que eu gostaria de fazer para as pessoas que estão aqui favoráveis à transferência. Vocês conhecem o Scott? Quem é o Scott? O Scott, pessoal, para quem não sabe, é o fundador do santuário que querem levar o Sandro. Pessoal, analisando o processo hoje à noite, à tarde, apesar de eu não ser advogado, na página 103... Pessoal... analisando o processo de transferência do nosso querido Sandro, se não me falha a memória, na página 103, existe uma cláusula, me desculpe os advogados aqui presentes, se eu estou usando os termos técnicos corretos. Existe uma cláusula, pessoal, que diz, caso haja reprodução do elefante Sandro no santuário... Caso haja reprodução do elefante Sandro no santuário, o filhote voltará para o zoológico.
Pessoal, eu acho uma incoerência isso. É a página 103, assinada pelo Scott em dezembro de 2020. Presidente Fausto, Dini, e agora? O próprio presidente do santuário diz, caso haja reprodução, o filhote voltará para o zoológico. Mas se vocês são contra o recinto, como que o filhote voltará para o zoológico? Tem coisa errada, não tem, pessoal? Pessoal, mais um detalhe, Fausto. Fausto, você que está atualmente presidindo a sessão, mais um detalhe que eu gostaria de citar aqui, pessoal. Eu não acho justo uma pessoa igual a Eliane Consorte, que não é bióloga e não é veterinária, presidir o conselho. Pessoal, Luiz Fernando, para finalizar. Fausto, posso continuar, Fausto? Pessoal, eu acredito o seguinte, que para uma pessoa presidir um conselho desse, é no mínimo um biólogo veterinário. Muito obrigado. Fica, Sandro! Pessoal, só um minuto. Pessoal, vamos ouvir ele que foi ex-vereador dessa casa, é biólogo, professor, Gabriel Bittencourt. Você vai falar daí mesmo, Gabriel? Quer falar da tribuna? Daí mesmo? Você que sabe, Gabriel. Depois, aqui nós estamos aqui para cometer a justiça, não para ser injusto com ninguém. Então, procuramos fazer da melhor forma possível. Como foi citado a questão do santuário e da cláusula que o Luiz Fernando citou aqui, nós vamos abrir depois para dar um direito de resposta para o pessoal do santuário se manifestar também. Aqui nós queremos agir com prudência, com aquilo que nós respeitamos essa casa, que é o direito de todos por iguais, tá? Então, não tem ninguém diferente de ninguém. O Gabriel vai falar agora, Gabriel? Depois a gente vai dar o direito de resposta para o pessoal do santuário falar aqui, tá bom? Fica à vontade, Gabriel, 3 minutos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a possibilidade de falar sobre esse assunto importante e lembrar uma situação, presidente. Nós, quando estávamos nessa casa, tivemos a oportunidade de apresentar um projeto de lei que virou lei, proibindo animais em circos. Foi a primeira lei municipal no Brasil proibindo animais em circos. Depois teve a proibição de rodeios nessa casa também, saudada no Brasil inteiro como um grande avanço na causa animal. Recentemente teve um retrocesso. Mas discutimos nessa casa também quando houve a iniciativa de se trazer girafas para o zoológico. Depois discutimos uma questão relativa ao chimpanzé black. Em todo momento, nesses debates... Você quer vir aqui ou você quer ficar aí perturbando? Tá. Discutimos também essa questão do black e todas as discussões havidas, de fundo, está o modelo de zoológico atual. É isso que está em questão, como foi dito há pouco tempo aqui. Recentemente, o zoológico do Bronx, que aprisionou um nativo africano como espetáculo. Recentemente, ele pediu perdão, 114 anos depois, reconhecendo aquilo como vergonha. Um zoológico da Argentina permitia com que as pessoas abraçassem leões, tigres, que estavam todos eles dopados. Aquilo lá também é uma vergonha e não existe mais.
Tudo isso faz parte da história do zoológico, e o zoológico tem se modificado em alguns lugares do ponto de vista do seu conceito. Nos Estados Unidos, vereador Dini, demais presentes, existem avanços no que diz respeito ao objetivo do zoológico, focando principalmente aí sim em educação ambiental, em recuperação animal, né? Eu já disse outras vezes às pessoas que defendem o zoológico aqui a necessidade de mudança de modelo, e não essa coisa estática de fazer com que o zoológico seja pura e simplesmente ou centrado na exibição de animais. E agora, para terminar, vereador, só falar que assim, uma série de inverdades tem sido faladas sobre o chimpanzé Black. Eu acompanhei todo o processo. Ele não ficou dois meses no santuário, ele ficou mais de um ano. Quando os mesmos argumentos que hoje se usa, ele não vai conseguir... Os mesmos argumentos que se usa hoje com relação ao Sandro se usava contra o Black. O Black não vai conseguir fazer o transporte, ele conseguiu. O Black, a hora que chegar lá, só pela vocalização dos outros, ele vai morrer de infarto. Ele não morreu. O Black não vai ser colocado no bando, e ele é velho, ele vai apanhar. Não foi colocado no bando, ele passou por um processo de integração até que ele começou a interagir num recinto muito maior, com mais de 2 mil metros do que no zoológico, com a Dolores, que foi uma chimpanzé que ficou com ele o tempo todo, por mais de um ano, e depois ele veio falecer de acidente vascular cerebral, e o laudo é um laudo da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Então, assim, é uma falácia tudo isso que se faz. Então, por fim, o que se faz aqui, o que se fez na discussão do Black, o que se fez na discussão das girafas, é uma defesa de um modelo de zoológico ultrapassado. Ou esse zoológico revê os seus conceitos e se adequa a uma nova realidade, a novos paradigmas, ou ele, de fato, vai acabar e acabar da pior forma possível. É isso. Obrigado, vereador, ex-vereador Gabriel Bittencourt. Abre a palavra agora para o Minoro. Depois que nós ouvirmos o Minoro, nós vamos ouvir o pessoal do santuário, tá? Minoro, qual que é o Minoro? Oi? Tá aberto. Boa noite a todos. Eu sou o Bruno, sou biólogo. Senhores, silêncio, por gentileza. Eu sou Bruno. Ah, desculpa, eu fechei aqui, desculpa. Tá aberto. Obrigado. Tá aberto agora. Eu sou o Bruno, sou biólogo e arquiteto, tá? Eu trouxe alguns trabalhos científicos relacionados a isso. Um recente de socialização de elefantes machos, de 2022 agora, então é muito recente. Ele cita que manejos com elefantes machos não são muito pesquisados ainda, mas que, por ele desenvolver extensas redes sociais essas extensas redes sociais que ele cria, a transferência pode ser correlacionada ao aumento de estresse estereotipado desses animais. Por quê? Do mesmo jeito que existem bons zoológicos e maus zoológicos, ambientes sociais de elefantes, interações sociais de elefantes podem ser negativas ou positivas, tá? Então, o processo de mudança para uma nova instalação e até a subsequente interação social aumenta o estresse para esse animal. Então, tem que ser muito levado em conta isso, tá? Porque o espaço é só uma das variáveis para uma qualidade de vida para o animal. Você tem que ser avaliado alojamento, cuidado, saúde física, interação de humanos, tá? Genética e a história de vida do animal e genética, idade do animal, tá? É basicamente isso. Eu tenho os trabalhos aqui, se alguém quiser me procurar, estou aberto ao diálogo. Obrigado. Obrigado, Bruno. Cadê o
para abrir o... quem está no Skype aqui. Anderson, tá vendo? Nós vamos abrir agora aqui. O Simone, do Santuário, vai falar sobre o que o Luiz Fernando citou de uma das cláusulas que tem lá do contrato, tá? A Simone, Simone, abre o microfone. Abre o vídeo, Simone. Ela não está no vídeo? Ela mesmo? É o Daniel que vai falar. Daniel Moura, tá? Desculpa aí, Ana. É Daniel. Está aberto, né, Daniel? Está aberto. Estamos te ouvindo. Eu tinha um vídeo para passar, se puderem passar enquanto eu falo. Em relação a essa cláusula, isso é um documento padrão da própria município, na verdade. Isso não é estabelecido por nós e nada do gênero. É um protocolo padrão por decreto, seguindo o decreto próprio municipal. E isso é um padrão entre estabelecimentos, entre zoológicos, que geralmente fazem permuta, trocam animais. Então, uma das trocas é assim: se ele manda um animal, se reproduzir esse animal, pode voltar. É padrão. Só que no nosso projeto inteiro anexado, a gente não vai reproduzir primeiro, né? Existem fêmeas em idade reprodutiva no Brasil. E o sangue vai ficar separado das fêmeas. Não existe a possibilidade de existir uma reprodução nem forçada. Então, esse documento simplesmente não tem validade para essa finalidade, certo? Esse documento que o Leandro, inclusive, acabou de falar, e só esqueceu de continuar falando desse trabalho, né? Esse trabalho fala, inclusive, da importância da socialização e socialização que o Sandro não tem. Ele sempre vive uma socialização forçada. Socialização não é colocar um elefante do lado do outro num lugar pequeno. Você precisa ter espaço amplo, esses animais terem autonomia para expressar o comportamento natural. Então, essas pessoas, infelizmente, preciso falar isso, essas pessoas que... igual o Rony, que tem 40 anos de Sandra, quase o irmão dele, ele não tem experiência em elefantes, ele tem experiência no Sandra. E nem no Sandra, porque na verdade o Sandra está num lugar pequeno, ele não reproduz o comportamento de elefante, ele reproduz o comportamento do meio. Então, 40 anos sem um recinto adequado, mesmo que seja uma normativa eticamente condenável, moralmente condenável, a ACA, que foi citada por uma das pessoas, não recomenda esse tipo de recinto, inclusive eles já avançaram, os principais zoológicos já mudaram essa concepção. O zoológico também não segue a instrução normativa em nível de segurança. Nível de segurança para elefantes é nível número 2. Tratador dentro do recinto, elefante preso. Então, a vida das pessoas estão em risco, principalmente o macho em período de must, que é o período quando eles estão, pode podemos chamar de cio, esse período, ele fica 140 vezes com mais testosterona até. Então, é um risco muito grande. Existem histórias absurdas sobre morte de pessoas tratando elefantes. Nos santuários existe contato protegido. Isso é recomendação internacional dos zoológicos. Os zoológicos não têm recomendação. Ter alimentação, ter veterinários, ter enriquecimento ambiental, é o mínimo que se tem que oferecer para esses animais num espaço extremamente pequeno. O santuário também tem isso. A diferença é que o enriquecimento ambiental não precisa da maneira que é feito zoológico, porque o enriquecimento ambiental é para compensar algo que falta. Então, se você tem uma área natural simulando, você tem os animais reproduzindo seu comportamento natural. Existe uma diferença brutal no que é oferecido para o santuário. O santuário está zoológico, foi necessário ele para o zoológico, não existia um santuário. Hoje a gente está oferecendo bem-estar de alto padrão, coisa que nenhum elefante tem no Brasil. Então, a gente está oferecendo o melhor que o Sandro pode ter na América do Sul. Tanto que todos os zoológicos da Argentina doaram seus elefantes para o santuário. A Ramba morreu de insuficiência renal de perigo em circo, mentindo sobre isso. A Yara Barros fez um texto em 2016 falando que o santuário, antes de ter elefantes, era presidente da associação, ou diretor da associação zoológica de Apares. Era uma pessoa que se sentia ameaçada pelo santuário. Nunca mais escreveu sobre isso. Então, assim, fazer um quebra-cabeça, um malabarismo retórico em relação ao santuário, mas ninguém foi na SEMA que fiscaliza o santuário, licencia o santuário. Não tem fiscalização do veterinário. Se a RNB vai lá, a Secretaria do Meio Ambiente vai lá, o IBAMA Mato Grosso vai lá. Ninguém foi atrás desse salário. Vamos perguntar qual é o projeto. Nosso projeto é aberto. A gente apresenta sobre valores, captação de recursos, isso é aberto. A gente fala com quem quiser. A gente não tem problema disso. A questão é muito mais fácil inventar um mito e ficar sustentando isso. Inclusive, uma das pessoas que falou isso é contra a ciência, tem que falar de ciência aqui na mesa, né? Então, assim, uma pessoa que defende a não ciência e vem falar de conservação, uma pessoa não entende de elefante, vai falar de elefante, vem falar de ACA, sem saber como é um protocolo. A gente não faz parte do zoológico, a gente não é vinculado a ACA, da mesma forma que nem vocês são vinculados a ACA. Só que a gente optou por seguir um outro destino que é o padrão, muito superior da ICE. Inclusive, o santuário dos elefantes
é vinculado à NDA. Isso vocês não falam, vocês também não pesquisam sobre isso. Então, a gente é literalmente aberto, a gente está aberto para qualquer tipo de pergunta e dúvida. Elefantes não são sedados no transporte por nós, elefantes não são acorrentados por nós durante o transporte, elefantes têm um padrão excelente, tem especialistas de elefante do Nepal fazendo transferência, tem uma série, a Joyce Poole, uma das maiores especialistas de elefantes do mundo, 40 anos, especializada em elefantes, é a nossa consultora técnica, a gente tem consultora na Índia, na Europa, nos Estados Unidos. A gente tem um suporte absurdo em elefantes, especialista em elefantes. A gente não está levando chimpanzé para lá, a gente não sabe cuidar de chimpanzé, a gente sabe cuidar de elefantes. Eu tenho mais de 7 transportes de elefantes, todos bem sucedidos. Só que tem 35, eu tenho 15 anos que eu especializo em transporte de grandes felinos, de elefantes e de ursos. Nunca morreu nenhum elefante, nenhum desses animais fazendo transporte. É fácil fazer transporte, é animal idoso. Não é um problema, idosos viajam, idosos vão à academia, idosos passeiam. A gente não pode ficar colocando para tanto idoso etarismo, sabe? Isso é um absurdo falar disso. Então, quando você não tem argumentação técnica, você apela para ter opinião pessoal. Tentar fazer uma apresentação técnica e usar simplesmente opiniões. Tá bom, isso é Daniel. Absurdo a gente ter esse tipo de argumentação. A gente não pode. É debate técnico, é debate técnico. O Sandro teve 40 anos para ter um recife melhor. Não teve. Teve 40 anos para fazer um estudo sobre como o Sandro responde à população. Não foi feito. Então, assim, 40 anos depois, não foi feito nada. Daniel, já deu tempo para você esclarecer aí? Porque o que a gente estava na dúvida era a questão dessa cláusula que o rapaz citou. Quer dizer, a cláusula existe mesmo, ela não é dúvida, é uma certeza e está lá no documento, como ele falou. Não, está lá, ele não é um conhecedor da causa, ele só citou, né, a cláusula. Então, a gente precisava esclarecer, por isso a gente, né, pediu para ouvir. Já ouvimos também, obrigado, viu, Daniel, e a todos aí. Pessoal, a vereadora Fernanda vai fazer a consideração dela final aqui agora, depois o vereador Fernando Dino, depois eu faço também, para a gente encerrar, que eu tinha combinado 9 horas para finalizar a sessão. Não, tem mais gente querendo falar lá do lado. Então, vamos fazer o seguinte, então vamos ouvir mais um do lado de cá e outro de lado aqui, tá bom? Qual o nome da senhora? Como? Eliette, a dona Eliette, está aberto o microfone da senhora aí. Desculpa. Quem vai falar? Ah, tá bom. Então, vamos corrigir. A senhora vai falar? Então, fale. Fale, depois ele fala. Fale, dona Eliette. A senhora quer falar ou não? Está aberto o microfone. Pode falar. Está aberto o microfone. A nega vai falar. Vou ter que falar em pé, porque eu sou idosa. Boa noite a todos. Eu sou Eliette, sou da cidade de Boituva. Eu trabalhei e trabalho com educação ambiental e hoje eu estou percebendo uma coisa aqui. Eu não programei nada para falar, mas diante do quadro que eu estou vendo aqui, eu estou vendo uma discussão em torno de um animal idoso. Eu também sou idosa, né? Tenho 64 anos, pareço bem de saúde, não é isso? Mas eu sofro com os problemas da idade, gente. Eu tenho artrose, eu tenho artrite, eu tenho pressão alta. E o que que acontece? O que que está acontecendo? Nós estamos aqui, de um lado, todos estão se sentindo, é o que eu estou analisando, é a minha opinião. São os filhos que querem cuidar dos seus pais dentro da casa dele, aonde ele está. E aqueles que não querem ficar com os seus pais. Sim, o transporte pode causar, sim, 1h30 de ônibus. Até aqui, eu estou com as pernas quebradas, gente. E aí, o pessoal não quer adentrar nisso. Nós não estamos falando de um animal que tem 10 anos, 20 anos. Não estamos falando disso. Nós estamos falando de uma vida idosa, sabe? Então, eu acho, na minha opinião, pode acontecer, sim, qualquer problema com o idoso. Quando eu chego em São Paulo, eu tenho que ir ao médico, porque as minhas pernas não aguentam. Então, tem os que querem cuidar aqui dentro da casa e os de fora. Só que não estão pensando nem um minuto. Causa dano ao animal, sim. E ele sente, sim, na pele. É senciente. É senciente.
O tratador é dele, as pessoas que cuidam deles, os técnicos são deles também. E tenho dito e boa noite. Obrigado, dona Elete. Por conta de santuário, se queimaram muitas pessoas no, na fogueira das vaidades. É, obrigado, dona Elete. Agora vamos ouvir aqui o Eric. Tá aberto, Eric. Boa noite, pessoal, tudo bem? Pode puxar o microfone. Eu sou o Eric, médico veterinário, trabalhei no zoológico também, tá? E eu fui eu que denunciei o caso Aiza há pouco tempo, sobre o que ela estava sentindo. Eu não estou falando isso aqui de boca para fora. E sim, vocês falaram tanto dos tratadores do zoológico, eles me mandam mensagem todo dia falando dos maus tratos que tem lá dentro. É todos os dias. Eu tenho no meu celular vários vídeos. Eu tenho no meu celular várias conversas. Até o próprio tratador do Sandro me mandou esses dias que ele teve 3 cólicas. 3 cólicas devido à sua alimentação. Entendeu? São 3 cólicas, isso vocês não falam, devido à alimentação dele que não estava adequada. Agora sim, entrou um novo zootecnista que reajustou a tabela. E todos os dias eu trabalho, eu não tenho tempo de ficar lá pesquisando. Todos os tratadores me mandam todos os dias. Eric, Sandro caiu. Eric, Aiza não consegue andar. Eric, Aiza não está sendo tratada conforme devia estar. As pernas delas estão inchadas. Eles não conseguem chegar perto dela porque tem medo. Foi eu que fiz o